alunos. Bem-vindos à disciplina de Gestão dos Sistemas e Serviços de Saúde. Sou a professora Tatiane e estou novamente com vocês em mais uma disciplina desse curso. Nessa disciplina, nós temos como principal objetivo desenvolver as suas capacidades para organizar as redes de atenção à saúde conforme as necessidades de saúde da população. Para tanto, nós trabalharemos com os conteúdos de forma articulada em 4 unidades, sendo que cada unidade é composta por 15 horas. Nessas unidades, nós trabalharemos os sistemas de saúde, redes de atenção à saúde, Pacto pela Saúde, Decreto 7508 de 2011 e sistemas de informação. Eu espero que vocês aproveitem as leituras complementares a fim de enriquecer o conteúdo, enriquecer o conhecimento sobre o conteúdo abordado no decorrer dessa disciplina. Bons estudos!